todos, boa tarde. Meu nome é Ângela Lemos, eu sou esteticista e maquiadora profissional há 5 anos. Então, eu estou fazendo uma formação de lábios com a Fernanda Romero e estou encantada pela maestria, pelo dom de ensinar que essa formadora tem, que veio diretamente do Brasil para nos dar essa formação aqui no Bafo Academy. E muito didática, muito profissional e extremamente competente. Eu indico, sem sombra de dúvidas, é uma das melhores formações que eu fiz a nível de micropigmentação. A Fernanda Romero é o top. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Santino, mestre em camuflagem de estrias, olheiras e cicatrizes. Atendo em Portugal, Alemanha, Espanha, Estados Unidos. E vim falar para vocês um pouco do que eu faço. Eu faço a correção e micropigmentação ao tom da pele em estrias, cicatrizes e olheiras. Em Lisboa eu atendo na Alameda, na Alemanha eu atendo em Munique e na Espanha eu atendo em Madrid. Nos Estados Unidos também tem a minha esposa, que é a Patrícia, que atende em Nova York. Agora eu estou fazendo a especialização em lábios junto com a Fernanda aqui no Bafa, em Lisboa. O curso dela é perfeito, maravilhoso, no mundo inteiro, e olha que eu viajo muito. Esse é o melhor curso de todos. Podem procurar a Bafa e a Fernanda também. Olá, meu nome é Chayane Cristina. Trabalho na região de Odivelas com a colega minha, a Josiane. Temos um espaço que fazemos, já sou profissional na área de estilismo de unha há 10 anos. Fazemos extensão de pestanas, limpeza de pele, depilações. E agora vim me especializar na área de micropigmentação. Já tinha uma base e agora vim aumentar esse conhecimento. Olá, meu nome é Gisele, trabalho na área da estética há 5 anos, atendo na zona do Cartaxo, Santarém. Procurei a Bafa Academy por saber que é uma escola de renome, uma escola que traz profissionais na área da micropigmentação com uma bagagem muito grande de conhecimento, e me interessei muito no curso de micropigmentação da Fernanda Romero. Fiz o curso, é um curso maravilhoso, muito bom, tirou muitas dúvidas. Gostei muito do curso, o curso é muito completo. Olá, meu nome é Andréia, sou da Odivelas, sou esteticista, trabalho já há 12 anos. Adoro tudo o que tem a ver com beleza. Minha área é mais das unhas, a depilações e amo paixão, maquilhagem. Agora estou a querer evoluir mais a minha carreira e quis fazer um curso de micropigmentação, sobrancelhas e lábios, em que eu estou a amar. Fui recomendada por uma amiga nesta formação do Bafa Academy e são todos maravilhosos. Aproveitem e escolham esta escola. Olá, eu sou a Denise Xavier. Eu tenho um espaço no Guarujá, mas agora estou aqui em Portugal, na Bafa, me especializando, fazendo diversos cursos. A Bafa é uma escola fantástica, eu não conheço nenhuma melhor, assim, nota mil. Todos que trabalham aqui são fantásticos, nós somos tratadas como família. É muito um ambiente fantástico e é muita cobrança, elas exigem o melhor da gente e conseguem extrair o melhor de cada aluno. Fantástico, nota mil. Olá, meu nome é Cássia Morim. Eu trabalho como cabeleireira há alguns anos já em Alicante, na Espanha. E agora estou investindo nessa área da micropigmentação, que eu tenho achado muito interessante. Os profissionais da Bafa são maravilhosos. E eu tive muito bom proveito desse curso, maravilhoso. Para quem quer começar, eu recomendo como uma boa base, uma excelente base para a micropigmentação, não só a micropigmentação. Para mim, sim, foi ótimo, excelente curso, excelentes profissionais, muito bom. Meu nome é Daiane, tenho 30 anos, tenho um salão em sociedade com minha mãe em Goiânia. Tive boas informações da escola Bafa através da internet e por isso, quando cheguei aqui em Portugal, eu resolvi fazer esse curso. Tive essa confiança para fazer o curso aqui na Bafa.
Meu nome é Tainara, eu tenho 29 anos. Tô na área da estética desde os meus 19 anos. Eu venho do Brasil, da cidade de Marília, interior do estado de São Paulo. Lá eu comecei como manicure e pedicure mesmo, e cá em Portugal que eu desenvolvi outras áreas na área da estética, como depilação, limpeza de pele, microagulhamento, unhas de gel e por aí vai. Ano passado eu fiz um curso de micropigmentação e tinha poucas bases, não era o suficiente. E eu procurei a Bafa, encontrei a Bafa pela internet, no Facebook, e decidi arriscar. E não estou arrependida nem um pouco. Realmente a Bafa superou as minhas expectativas, tanto a nível de infraestrutura, como de método pedagógico. A professora Maria Fernanda Romero é ótima, e toda a equipe do Bafa é maravilhosa. Eu aconselho a todo mundo que quiser entrar na área da micropigmentação, vir procurar o Bafa. Aqui você tem o melhor. Olá, meu nome é Antónia, eu sou de Viseu e trabalho na estética aproximadamente há 18 anos. Eu trabalho com tratamentos de rosto, de corpo e recentemente entrei na área da tatuagem e da micropigmentação. Porque existem muitas situações em que as pessoas necessitam de correções, necessitam de maquilhagem, pronto. E esta é uma técnica fantástica que permite que muitas pessoas recuperem qualidade de vida e permite também que algumas pessoas se possam embelezar e poupar tempo no seu dia-a-dia. Eu comecei com uma formação, mas quis crescer, porque efetivamente tudo é pouco para nós aprendermos, tudo é pouco para nós fazermos, e quanto mais formações nós fizermos, mais preparados iremos estar. Eu escolhi aqui a Academia Bafa, porque é uma academia de renome, credenciada, com excelentes formadores. E vi que vinha cá a Fernanda Romero, que na minha opinião é uma excelente micropigmentadora, é uma excelente pessoa, é uma excelente professora e é uma excelente coach. Foi uma formação fantástica, porque aprendemos não só o trabalho técnico em si, toda a teoria, que era uma coisa que me fazia imensa falta, até como conseguirmos passar isso à cliente, que é importantíssimo. Por isso, eu recomendo a toda a gente que precise, a todas as colegas que procurem esta academia e bons profissionais, porque existem imensos profissionais, imensos micropigmentadores no mercado que não fazem um trabalho tão bom quanto este. Nós aprendemos a micropigmentação de sobrancelhas, fios naturais, o esfumado e micropigmentação de lábios naturais. Foram técnicas excelentes e permitem à pessoa manter o seu rosto harmonizado, sem parecer estar excessivamente maquilhado. Espero que gostem e tudo de bom. Nina, adoro fazer isso. Mata! Você tem que dar uma rodadinha, aí você dá uma rodadinha. Cuidado! Olha a cabeça da Lu! Eu tenho medo. Nossa! Saúde!